você quer dizer. Eu vou perder o peso, a gente chegou a ficar do quarto da manhã. Tudo? Meu Deus. Chega na final da Copa do Mundo, você sabe o que você vai fazer? Não pode, pode. Mas se o cara foi colocar no lugar dele, não pode. Está querendo ter uma graça, não é? Não, você não pode ser aqui, você não vai ter uma parte que tem muito grande. Que diferença, você sabe o que é mais novo. Tem quanto tempo? Tem uma... Para um tricô e ele tem que comprar, eu dá zero a mesa. Está querendo ser muito triste. Você está querendo ser Não, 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 não
Я не могу.